Fala galera, aqui quem tá falando é o Memesberg e hoje eu vou ensinar vocês a fazer uma lareira liga e desliga. É fácil de fazer, sistema de redstone, alguma coisa. É sistema de redstone. Primeiro construir a planta da fornalha. Da fornalha não, do coisinha. Da lareira, é assim. Aí vai até fora da sua casa. Temos uma ideia, né? De meio que como se for pra fora da sua casa. Aí você chega aqui assim, ó. Tampa aqui, ó, com algum bloco. Eu vou pegar aqui algum bloco bom. Pra conseguir fazer alguma parte aqui da casa. Que é meio... sei lá. Aí vai ter aqui a lareira. Vou ensinar aqui a vocês a fazer. É um sistema de redstone básico. Acho que todos vocês vão conseguir fazer. Sabe? Aquela coisa que não é tão difícil assim. Eu já estou com algum player que vai entrar. E o Lion of Shadow vai entrar. Fala, galera. Tá falando lá no chão. E eu ainda tô entrando. Esse sistema é mó fácil de fazer. É só depois você ficar botando um monte de isqueiro. Fazer qualquer coisa, não sei. Não sei se todos vocês vão conseguir fazer também, né? Porque só alguns, né? Conseguirão. Galera, não me julga não porque eu tô usando isso de outros youtubers. Porque... na verdade não tô nem usando isso de outros youtubers, tô brincando. Passou na minha cabeça de fazer algum vídeo sobre lareira. Liga... e depois vamos ver se o sistema deu certo. Se não der certo, não confia mais. Que? Vai entrando não. Ah. Vai dormir? E galera, meu amigo tava falando aqui comigo algumas coisas. Quer ver o meu sistema? Pera, é porque eu tenho que mostrar. Galera, eu voltei aqui no vídeo. Tava falando aqui um negócio. O sistema é bem básico, quando eu falei. É muito básico, fácil. Não é difícil. É só você botar aqui alguma coisa, uma alavanca, botão. A alavanca é melhor. Galera, agora eu vou botar aqui um isqueiro para ver se funciona. Galera, não deu certo não, né? Pera, eu tenho que fazer um negócio. Tá bom? Tá bom. Uhum. Galera, peraí, eu percebi que a conclusão não deu certo, então eu vou ter que fazer aqui um negócio mais... meio que... um pouco mais... completo.
Agora vamos ver se vai dar certo. Deu certo, galera. Tô sendo aplaudido. Merda. Bora gravar um vídeo no meu canal. Galera, aqui no Bora like, esse viu? vídeo. Eu quero gravar um vídeo no meu canal. Ô, gente, eu sou o Bart, o Cala a boca. irmão de Joaquim. Deixa um like, senão eu vou ficar triste. Galera, dê o like. Dê o like, galera. Senão eu vou ficar tite. Eu vou ficar muito tite. Muito tite. Galera, sabe quando o Brasil foi eliminado pela Bélgica? Eu fiquei muito tite. E o Tite também ficou muito tite. Aleno, bora, eu quero gravar um vídeo no meu canal. Bora logo, acaba esse vídeo, já tá muito, continua depois. Vai! Não tem como. Pausa! Eu tenho que fazer uma conclusão. Dá um corte. Conclusão. Dá um corte. Gigante. Dá um corte. Conclusão. Um corte. Conclusão. Um corte. Já Eu vou pegar uma tesoura. vou dar um corte no teu cabelo. Deixa eu dar um corte no teu cabelo. Para, meu. Eu vou cortar teu cabelo hoje. Hoje eu ia cortar teu cabelo. Não solta aqui, caceta. Não vou deixar tu encostar um dedo aqui nesse cabelo. Para de tentar pentear, meu. Bora logo. Galera, agora bora ver se a conclusão dá certo. Deu! Ó, deu certo, galera, mas não é liga e desliga. É liga e você tem que apagar o fogo depois. E eu vou ter que tirar isso aqui. Galera, esse foi o vídeo. Valeu e fui!